Olá pessoal, eu me chamo Larissa e sou professora de Física do Pré-Enem 2022. Esse é o meu sinal em Libras. Eu sou uma mulher branca, de pele clara, cabelos e olhos castanhos. Estou vestindo a camiseta do Pré-Enem na cor magenta e uma camiseta né, de manga comprida embaixo, também no rosa mais claro, certo? Uh, e eu também uso óculos. Certo pessoal, então a gente seguindo né, na nossa temática de eletromagnetismo. A gente já falou sobre eletricidade. Então, hoje vai ser a nossa primeira aula sobre magnetismo. Então, uma breve introdução a esse assunto que a gente vai fazer hoje. E para essa aula também eu trouxe, daqui a pouquinho ele vai aparecer por aqui, o professor Douglas, o nosso professor de geografia. Eu deixo aqui então para vocês também as nossas redes sociais, se vocês quiserem entrar em contato com a gente. Bom, então, para começar a nossa aula, como a gente sempre faz, né, a gente vai tentar né, responder uma pergunta, uma questão muito curiosa da natureza, né, que é como que acontece, então, como se produz a aurora boreal. Né? A gente vai entender, então, um pouquinho mais sobre esse fenômeno. Lembrando, então, né, que a gente já viu lá no início, nas nossas primeiras aulas de eletricidade, né, que na verdade é a temática maior, né? Eletromagnetismo. Ela é composta então pelas duas coisas, né? A eletricidade e o magnetismo. Tá. E aqui, né? Eu já tinha deixado para vocês algumas dicas, né? Do que, que seria esse eletromagnetismo hoje? A gente vai falar começar a dar alguns indícios do que, que isso aqui né, representa para gente, né, como que isso acontece de uma forma bem simples, mas especificamente a gente vai falar sobre o magnetismo que está relacionado então com os imãs. Tá. Bom, então o magnetismo né, essa temática em si, ele vai estar tá sempre relacionado né, de uma forma bem uh, próxima da eletricidade. A gente vai entender melhor né, aos pouquinhos. Certo? E, aí, e aí a gente viu lá em eletricidade que a carga elétrica gera o quê? Um campo elétrico. Né? E a gente poderia ter né, somente uma carga tá? gerando um campo elétrico, podia ser duas né? ou, ou até mais. Né? A gente acabou vendo o exemplo somente com uma ou duas cargas, né? sendo elas é, positivas, negativas, ou também o dipolo elétrico, né? quando a gente tinha uma positiva e uma negativa. A gente viu né, como que se comportam esses campos elétricos. Bom, mas se eu disser para vocês agora, então, que uma carga elétrica em movimento gera um campo magnético. Tá? Então, a gente até agora estava falando de campo elétrico, agora a gente está falando de campo magnético. A gente vai ver, né, mais especificamente, como que esses campos se comportam. Né? Por serem magnéticos, eles têm algumas diferenças. Tá? Mas a princípio eles são bem parecidos com o elétrico. E agora essa novidade, né? que quando a gente pega uma carga elétrica e põe em movimento, a gente vai ter então ao redor né? dessa carga, por onde ela está se movimentando, então um campo magnético. E olha só que interessante. Agora a gente, se a gente coloca um imã em movimento, né? um imã, algum uh, material que tenha propriedades né? de ímã em um movimento, a gente vai ter o que um campo elétrico. Então, aqui a gente consegue já perceber essa relação entre a eletricidade e o magnetismo, que logo em seguida, né? Mas nas nossas próximas aulas a gente vai ver que vai estar tá bem relacionada com o eletromagnetismo. Né? A gente consegue então sair da carga elétrica em movimento gerar um campo magnético e se a gente tem o ímã em movimento, a gente tem o que um campo elétrico, tá? E isso aqui né, a gente pode até perceber né, uh, pela questão de a gente ter vários ímãs em equipamentos elétricos. Né? Então, já observem é, que quando se a gente abre algum equipamento, né, alguma coisa que está estragada, enfim, de lixo eletrônico, a, na maioria das vezes a gente vai encontrar vários ímãs né, dentro desses materiais. Tá? Bom, e né, só para complementar aqui, esse campo magnético então, ele se deve às distorções... Causadas, então, nesse campo elétrico, pelo movimento. Tá, então, vejam que existe né, um campo elétrico né, que vai uh, ser distorcido né, e que, daí, vai gerar esse campo magnético. E isso foi explicado, então, pelo Einstein, né, em 1905, na sua teoria especial da relatividade. Isso aqui a gente não vai aprofundar né, nesse momento, é só para a gente saber, então, que, é, apesar disso acontecer há muito tempo, só foi né, explicado mais detalhadamente em 1905, né, quando então, Einstein é um dos é, precursores, né, dos fundadores, aí, onde a gente considera o início da física moderna. Né, e a teoria né, da relatividade já é incluída né, como física moderna. E se o movimento né, dessas cargas elétricas produz magnetismo, né, onde é que existe esse movimento em um imã né, em barra? Onde é que está esse movimento nesse imã? Né, porque mesmo que esse imã esteja parado, né, ele vai considerar que sim existe movimento nesse imã. Por quê? Nos elétrons dos átomos vai existir esse movimento né, que constitui esse imã. Tá? Esses elétrons, elétrons então, estão em constante movimentação. Dois tipos de movimentos eletrônicos né, contribuem para o magnetismo: a rotação do elétron, tá? especificamente, essa rotação do elétron. Muitas vezes a gente vê até em química como o spin do elétron, né? ele gira então, em torno de si mesmo, tá? e depois a sua rotação em torno do núcleo. Né? porque apesar, o elétron né, ele é somente uma partícula do átomo muito pequenininha né? então ele gira em torno dele mesmo né, a rotação como a, a gente está acostumado a ver com, no caso da Terra né, ela gira em torno de si mesma mas esse elétron também vai girar em torno do núcleo, é a mesma coisa se a gente pensar que a Terra gira né, uh, faz um movimento de translação em torno do Sol claro que o movimento do elétron não é tão bem organizado né, ele já tem um pouco mais de ele é um pouco mais livre né, para se movimentar. Então, ele não tem o é, um movimento como acontece com a órbita, né, que é quase sempre um movimento que a gente consegue prever né, um movimento de elipse. Certo? Bom, então agora eu quero chamar o professor Douglas, nosso professor de geografia, para então a gente começar a falar um pouquinho sobre os ímãs. Pode vir para cá, professor. Tudo bom, pessoal? Obrigado, professora Larissa. Né? Eu sou um homem branco de 175 metro cabelos curtos e barba também curta e uso óculos né e aí falando sobre a questão do imã, né para nós da geografia ele é importante porque ele é o primeiro, a, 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 né vai formar e o primeira forma de utilizar né a, a orientação no espaço e aí eu trouxe justamente né uma mag, uma magnetita a que foi um colocado slide, aqui né, né? A colocando no slide e aí aqui está uma ela é super pequena né ela é... Um, um, um metal né imantado super pequeno né vai mostrar aqui para vocês ela tem essa forma né bem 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 identificada dela né então ela ela é natural ela é formada aí pelas rochas magmáticas né principalmente e vai formar isso aí rica em também em, em, em outros uh, elementos, não só o ferro, também titânio, né, a gente consegue através dela. Vou mostrar aqui agora para vocês que ela é natural e pega no imã. Ó. Ela fica imantada, né, ela fica bem bonitinha, ela segura aqui no imã. Né, vai mostrar ali para vocês. Ó, vou virar aqui. Ó, não sai. Tá? Então ela é natural. Né, essa forma aqui não sai, ela fica imantada. Né? E aí justamente a gente vai utilizar foi a primeira forma aí que a gente trouxe. Para mostrar a bússola, né? Eu acho que dá para passar. Uhum. Olha lá, a bússola, então, ela é importante porque é o primeiro sistema de orientação que a gente tem no espaço, né? Ela não vai dar outra outra questão a não ser mostrar o, o norte do planeta. Então, se eu sei o norte do planeta, eu vou saber as outras direções, eu vou Sim. conseguir ter os outros rumos, né? E eu mostro aqui para vocês justamente como é que ela funciona. Ela vai apontar para aquele. Norte da Terra, só que magnet, falando da, da, da questão de imã, é o polo sul magnético, né? É, a gente pessoal. vai sempre colocar. Vou mostrar aqui para vocês ó como é que funciona. Ela sempre vai apontar para essa questão ali, né? Deixa eu... Acho que tu vai conseguir mostrar ali, né? Olha só, gente. É, até esse fenômeno aqui que a gente vai mostrar agora, ele é, aparece na, na série Stranger Things, né? Pessoal que já olhou. Uh, porque a bússola... A princípio, né? Ela vai, eu acho que tem que virar um pouquinho mais é, assim. Aí, isso. isso. A bússola ela vai mostrar né, o nosso norte geográfico, certo? A pontinha vermelha ali ela está apontando para o então, norte geográfico. Mas quando a gente aproxima um imã né, dela, o que, que acontece aqui? Ó, vejam que a pontinha branca né, está apontando agora para o nosso imã. É justamente também pela questão da diferença do do nosso polo norte geográfico e o polo norte. Uh, magnético, né? Porque eles são opostos, né? Então, na verdade, aqui o que está acontecendo? A gente tem uh, o norte né? magnético apontando, o sul magnético aqui, né? sendo encontrado. Tá? E aí é, a gente vê isso na série né? quando uh, eles percebem que a bússola ela começa a ficar sem Orientação ela já não está mais apontando para o norte geográfico, ela está apontando então para um campo magnético é, forte que tem ali próximo, né? Que é a mesma coisa que a gente aproximar esse imã, isso. E aí, justamente, como é que forma esse, esse a, a nosso planeta? Vai, vai ter essa, essa configuração de imã é porque o nosso núcleo ele é muito denso, né? E ele começa a rodar a rotar dentro do magma. Quando ele começa a fazer esse, esse movimento, é que nem um motor vai gerar então esse campo. É magnético, magnético, né? Uhum. E aí vai, vai ter essa, essa configuração de imã. Então é a primeira forma de orientação, né? Ele não te diz a distância, não te diz nada, ele só te mostra onde é que é o norte magnético, né, no caso, ou sul magnético, né, que, que coincide é, com o norte é um, geográfico, Tem que cuidar, né? Né, pessoal, para não confundir esses conceitos, né, Porque na verdade, o norte, né, que a gente conhece, geralmente que a gente fala bastante, é o norte geográfico, ele vai levar em consideração, né, a questão da rotação da Terra, né, do eixo aqui, ó, de inclinação, né, onde que a gente tem essa rotação, tá? Já quando a gente pensa em aspectos mais físicos, a gente vai descobrir então que na verdade, o Polo Norte que a gente costuma falar, ele está próximo do Polo Sul Magnético. Né? Ele tem algum um eixo aqui de inclinação, uma diferença que é pouquinha, tá? Mas é, é, há essa confusão, né? E claro, isso vai, vai gerar dúvidas, né? em vocês. Mas basicamente eles estão trocados, né? O Polo, aonde a gente tem o Polo Norte Geográfico, na verdade a gente tem o Polo Sul Magnético. Os dois estão certos, né? só são nomenclaturas diferentes e são objetivos diferentes. Né? É. Na geografia, a gente tem o, o Polo Norte geográfico, né? a gente fala em geográfico daí, e na física, a gente usa o magnético daí para falar nos termos da física. Isso. Certo, professora? Certo. Quer mostrar, então, a outra parte daí? Bom, então tá. Daqui a pouquinho eu vou chamar o professor Douglas tá bom, de novo. Obrigada. Bom, então, quando a gente está falando de um imã especificamente, né, a gente tem, então, algumas regiões desse ímã, né, onde essas ações magnéticas são mais intensas, certo? E geralmente são uh, nas pontas né, desse ímã. Essa imagem que a gente tem aqui, né, ela uh, mostra um imã mais ou menos daquele formato que a gente vê nos desenhos. Né? Geralmente aparece esse tipo de imã aqui. Mas o, o, o que importa no ímã né, poderia ser um ímã em barra. Não precisaria ter esse formato. É que a gente vai ter uma, uma certo polo, né, uma certa ponta dele, que vai ser o sul, né, a gente já está indicando aqui sul, e a outra extremidade a gente vai ter o norte. Né? E vejam que se eu coloco né, algum tipo de ferro, de metal, a gente vai ter essa conexão maior nessas extremidades. Tá? Uh, isso se dá justamente pela questão do, do, dos polos, né? mas a gente pode ter outros formatos. Vai acontecer a mesma coisa. A gente sempre no imã, né, a gente precisa ter o polo norte e o polo sul. Geralmente, na nossa representação, a gente vai, usa, né, vocês vão, podem ver em livros, enfim, o norte então representa como uma cor vermelha né, e o sul como uma cor azul. Aqui na imagem a gente tem indicando né, o N e o S, que é para a gente saber se é o norte ou o sul. Tá. Bom, então, uh, para entender um pouco dessa interação entre os ímãs, né, se a gente coloca dois ímãs próximos um do outro, o que, que acontece? né Então, lembrando que eu falei né, que o norte seria o vermelho e o azul, né, o, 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 o polo sul. certo Ó, Se eu coloco, então, um polo norte com um polo sul, o que, que acontece? Eles vão se atrair, eles vão querer ficar próximos um do outro. Agora, se eu viro um desses dois ímãs e eu tenho norte com norte, o que, que acontece? Ele vai se repelir. E acontece a mesma coisa se a gente colocar sul com sul. Tá? Eles vão querer se repelir. Vejam que, é, quando a gente fala de magnetismo, muitas situações vão ser análogas a quando a gente está falando em eletricidade. E essa é uma delas. Né? A gente viu, então, antes que os opostos se atraem né? e os iguais eles se repelem. Vejam que aqui acontece a mesma coisa. Os opostos, opostos né, sul e norte, vão se atrair. E os iguais, né, norte com norte ou sul com sul, vão se repelir. E aqui a gente tem né, uma relação dessa força magnética. Tá? Existe, existe, existem outras, tá? a gente vai ver nas nossas próximas aulas. Mas quando a gente está falando de dois ímãs especificamente, a gente pode considerar, então, que essa força magnética... Né? E aí, como a gente está falando de força? Essa força é medida em Newtons. Né? A gente segue usando Newton né, para força. A gente tem aqui esse P1 e esse P2. Na verdade, né, eles são apenas representantes da intensidade dessa força de cada um deles. Tá? E essa distância aqui vai ser a distância entre os dois. E isso aqui, pessoal, se a gente analisar e olhar. Né, é, para essa relação, a gente vai notar certa semelhança com a nossa lei de Coulomb, que a gente viu em eletricidade. Tá? Então, existe uma semelhança que muito próxima com aquela relação. Então, uh, sempre a gente vai estar tá voltando, vai estar tá falando sobre eletricidade novamente. Lembrando que esta fórmula, né, a gente vai ver outras ainda. Nas próximas aulas. Bom, então, agora eu quero mostrar uma experiência para vocês, né, que se chama limalha de ferro, e, e um ímã, né? A gente pode utilizar, né? Eu vou chamar o professor Douglas aqui para me auxiliar, né, para ser o meu assistente. Uhum. Então aqui, pessoal, ó, a gente tem uh, vou só esperar aqui. A gente tem alguns ímãs aqui em cima da mesa, né? Alguns tipos de ímãs, certo? Ó, esse aqui é um ímã, tá? Em forma retangular. Aqui, ó, pessoal, a gente tem um outro ímã, tá? Esse ímã que ele tem um formato Circular, né, bem interessante. Esse imã aqui foi retirado né, de um alto-falante, de um equipamento que já estava né, estragado. Então a gente pode né, reutilizar alguns materiais esses equipamentos. Ó. Aqui a gente tem um outro imã também, ó, um outro redondinho. Aqui, ó, só larguei próximo, olha, já estão se, se grudando né, os imãs. Aqui nesse prato eu, eu trouxe né, a limalha de ferro que a gente chama, né? É, é, basicamente seria esse o termo, tá? Técnico. Mas é também é chamado de pó de ferro, tá? Esse pó de ferro aqui, ele foi fabricado em casa, tá? Então ele não é, é o oficial que a gente consegue comprar, enfim, só em grandes quantidades, né? Isso aqui ele foi feito em casa com lã de aço, tá? Aquela lã que você usa, né? É, Para Deixar as panelas brilhando, né? A gente consegue, então, dela né, fazer esse pozinho aqui. Precisa peneirar, né? Passar por um processo de queima. Então, cuidado, né, pessoal? Se vocês forem fazer em casa, né? Tomem muito cuidado mesmo, certo? Então, aqui é como se ele fosse um pozinho. Então, eu vou aproximar um desses ímãs aqui. Deixa eu só soltar aqui. Puxa aqui para mim, por favor. Olha só, pessoal. Aqui eu preciso né, de um zoom para a gente conseguir ver. O que está acontecendo? Olha só. Ele se comporta, né? Querendo, então, acompanhar o ímã. Olha. Se eu puxo, ele vem junto. Mas observem, principalmente, esses, essa forma, esses pelinhos. Parece que formam uns pelinhos, né? Mas, na verdade, é, é, é esse ferro aqui, esse pó de ferro, ele está se organizando em relação ao campo magnético que esse ímã está gerando aqui. Ó, então, ele vai... Querer, né, ficar próximo ou se afastar, né? Desse de cima Geralmente ele vai sempre querer ficar próximo, porque ele não tá, ele não é imantado, né? Ele não é magnetizado. Ele só possui, né, propriedades que conseguem interagir, então, com o magnetismo. Ó, então, ó, esse daqui, cadê o, o redondinho? Vou mostrar esse redondinho aqui. Ó, às vezes a gente consegue, até como esse daqui, ele tem um formato redondinho, ó, a gente consegue deixar ali, ó, o buraquinho, né, no meio, ó e ele vai acompanhando, certo? Isso aqui é muito interessante de vocês fazerem, tá, pessoal? E também, né, a questão do, da interação do próprio ímã com o metal, né? Ó, vejam que aqui, né, aqui eu tenho uma tampinha de, de metal, né, de, desses potes que vocês têm em casa. Geralmente, vocês têm ímãs na geladeira, né, pessoal, também. Ó, certo? Então, ele vai conectar. Outra coisa interessante, né, de vocês fazerem com o ímã, é ver o que, que acontece né, se eu aproximar esses ímãs, ó. Viu? Ó, ele estava paradinho aqui em cima da mesa. Soltei. E eu vou aproximar esse outro aqui dele, ó. Ele quis ficar perto. Então, quer dizer aqui que eu tenho polo sul com polo norte, né? E agora, se eu inverter, né? Vamos ver aqui. Eu acho que eu inverti. Vamos ver o que, que vai acontecer. Ó. Ele quer se afastar, só que ele girou. Como ele é bem fortinho, ele acaba girando, ó. Então, vejam aqui, ó. De início, ó, ele levantou para tentar se afastar, mas nesse movimento ele já consegue girar rapidamente, né? E se encosta, ele gira e aí encosta de novo, né? Norte com sul. Ó, esse outro ímã. Deixa eu só virar ele aqui. É, me ajuda aqui. Ele gruda bastante, né? Ó, ele está virado. Peraí, aí que eu tenho que virar o meu. Isso. Ó, vamos ver aqui. ó. Viu? Ele levantou pra, com uma forma de tentar se afastar, mas na verdade é tão rápido ali que ele gira para encostar de novo no ímã. No certo, pessoal? Então dá para fazer né, várias é, brincadeiras, interações com esses materiais. Muito obrigada, professor. Eu que agradeço. Obrigado, Larissa. Então tá, espero que a gente consiga então participar de mais aulas juntos. Claro. Muito obrigada. Até mais, pessoal. Então, continuando, né? Aqui na, na imagem a gente pode ver né, alguma uma outra experiência que também é possível tá, a gente fazer com usando né, esse pozinho de ferro. Se a gente tivesse um, um imã em barra, a gente consegue ver exatamente como é que se comporta esse campo magnético. Né? Ele tem um certo formato específico aqui, ó, que já começa a aparecer melhor né, do, da, da experiência que a gente fez. Tá? Bom. Também tem a questão importante da gente falar que é a inseparabilidade dos polos. Então, quando a gente falou lá no, na eletricidade que a gente poderia ter somente uma carga positiva ou somente uma carga negativa, né, isso não vale para o magnetismo. A gente precisa né, dos dois juntos para que aconteça então essa interação do magnetismo, senão não é possível. O que, que acontece se a gente tenta separar esses polos? Na verdade, a gente vai ter dois ímãs novos. Então, não existe essa separação. A gente não pode ter somente o sul ou o norte. A gente precisa ter os dois. Se eu dividir um ímã ao meio, eu vou gerar o quê? Um novo polo sul e um novo polo norte. Né? Dois ímãs separados. Né? É claro que ele vai ter um tamanho menor, mas continua sendo dois ímãs. Se a gente separa, então, uh, horizontalmente... Né? Vai acontecer a mesma coisa, não importa como a gente vai separar. Vai continuar existindo, então, do uh, um polo norte e um polo sul em cada imã. Né, então, eu separar. Eu posso quebrar em mais partes, vai continuar acontecendo isso. Bom, então, o campo magnético é essa região do espaço né, onde um pequeno corpo de prova fica sujeito a uma força de origem magnética. Falando em termos mais técnicos, né? a gente falou bastante sobre isso em campo elétrico. Né? Esse corpo então de prova pode ser um pequeno objeto de material que apresenta propriedades magnéticas, né? Então necessariamente é precisa, né, haver esse magnetismo presente nesse material, geralmente materiais de ferro, né? De ferro, metálicos, enfim. Então não existe monopolo magnético e a unidade de medida então do campo elétrico, né? A gente chama de B. O nome da grandeza, né, o símbolo, é o Tesla, em homenagem então ao Nikola Tesla, que a gente já falou em outra aula sobre ele. Tá? E ó, vejam, quando a gente tem então um imã, como que é esse esse campo elétrico de um imã somente? É como a gente via lá em dipolo elétrico. Né, como se a gente tivesse uma carga positiva e uma negativa. Na verdade, né, a gente tem então o um polo norte e o sul. Tá? E a gente usa né, as mesmas regras que a gente usou para fazer o, o campo elétrico, a gente usa também para o campo magnético, considerando que não existe então a separação entre norte e sul. Aqui voltando então à questão do campo magnético da Terra, né, que a gente já deu uma olhadinha antes, ele, ele se comporta então dessa forma, né? o mesmo desenho que a gente viu antes, só que agora aplicado na Terra como que ele fica, né? As linhas de campo, então, fazem este movimento, né? Elas saem do norte, isso é importante, e entram no sul. E agora a gente já consegue explicar, né? Como que acontece essa aurora boreal famosa, né? Bom, o que, que acontece, né? Que a gente tem o sol e a Terra, e aqui a gente tem o que a gente chama de vento solar, né? Tudo que vem, então, uh, advindo do sol, né, em direção à Terra e aos outros planetas. O que, que acontece, a gente? Aqui a gente tem o campo magnético da Terra e ele fica exatamente nessa posição aqui. Observem que nos polos a gente tem uh, basicamente uma uma falha nesse campo magnético. Não é bem uma falha, né? Vejam que aqui ele está blindando quase que perfeitamente a nossa Terra. Certo? Ele cria como que um escudo na nossa Terra. Então, esses, esses raios, esse vento solar muito forte, ele não chega com tanta intensidade à Terra nestas direções aqui. Ó. Mas, vejam que aqui no norte e no sul, ele consegue, então, ultrapassar, porque aqui, em decorrência das linhas, né, como que as linhas estão organizadas, ele consegue ultrapassar. Né? E aí a gente vê a aurora boreal que são aquelas linhas é justamente então esses raios ultrapassando o nosso campo magnético né? claro que acaba ficando então um pouco intensidade e não gera prejuízos né para nossa uh, vida na Terra tá? mas o campo magnético ele é muito importante ele protege a Terra então, de vários é, objetos né que a gente tem ao redor do, do espaço essa questão do vento solar né? e a gente sabe outros planetas enfim como a lua por exemplo, não tem campo magnético então qualquer coisa que chega próximo da lua geralmente vai né ser atraída então pela, pela gravidade e chegar até a lua na terra isso é mais difícil de acontecer tá e outra coisa interessante é que a nossa aurora boreal né, que a gente fala na verdade são as auroras polares né, onde a gente tem então, tanto a do norte e a do sul, mas a aurora boreal, ela é então do hemisfério norte, que é onde a gente tem então civilização, né? populações, enfim. E a gente chama também de aurora austral, né, essa aqui então no polo sul do nosso uh, planeta, tá? Então existem, né, nos dois polos, né? São esses ventos então que conseguem ultrapassar o nosso Campo magnético, por isso que fica aquelas linhas. Porque o campo magnético é o quê? É justamente essas linhas. Né? Claro que não são uh, visíveis para a gente, né? mas a gente consegue observar o efeito de quando se passa pelo, pelo campo magnético. Certo, pessoal? Então por hoje a gente fica por aqui. Espero vocês nas próximas aulas e partiu passar.